parada aqui, né? Ah, ah, B24, velho. Sem dó. Joga essa, aqui, Vini. Tô ligado. Ah, mano, joga o L aí, velho. Tô ligado. Não, sai fora, sai fora. Esse, ah, não dá, essa partida vai ser melhor. A gente já jogou o Mirage hoje, você é um mero complete, pai. Oh, não. Vocês perderam?